terceiro minuto final de bateria. Valendo, aqui que entrou a bateria dessa primeira fase, tem a hora Marcos Dias abrindo o confronto. Da Associação de CF na praia do Moçambique, dessa vez está no ombro, é o Rafael Simões. Está atrás, está no preto. O Rafael Simões, o Curitiba abre para ele, consegue a rajada. O Lala Cavalho busca mais uma manobra, não confirma ali. A relação da próxima bateria, categoria local, com a bateria de da primeira fase local, chamando ele para pegar a camiseta preta depois. Passados 9 minutos e 15 segundos, faltando um pouco mais de 6 minutos para o final. E o segundo do camiseta preta vem andando gentil, passa pelo quebra-morra ali. 5 minutos, um certo restante. É ele também, Rodrigo Franzoni, camiseta preta. Ele vai de vermelho na próxima. Boas ondas aí para a competição. Vamos para 1 minuto. Pro Tony, olha do vermelho, muito gentil, atrás, remando. Então vem, enquanto o vermelho vem aqui, até a beira, vai trabalhando, camiseta vermelha. Tá todo mundo dentro do campeonato aí, vamos lá, mais pro canto das aranhas, essa linha. Olha o vermelho, Rodrigo Franzoni. Estralhando. Gustavo Maia, essa próxima. E essa é a próxima, vou deixar aqui de novo. Uhum. Dois consórcio ecológico 2009 para Moçambique. Olha lá. Olha o camiseta amarela, agora sim, Milo Azevedo. Onda do vermelho, onda do branco. Enquanto o vermelho, onda, vem trabalhando o Rodrigo Franzoni. Sempre sai de cima. Vamos para mais 2 minutos. Pessoal da próxima está liberado. Boa sorte, boas ondas. Onda do preto. Esse é o Google Perim. Estamos entrando aí na mira do final. Onda do vermelho.
4, 3, 2, 1. Camiseta branca. A realização da seleção de centro da praia do Moçambique, esse camisão técnico da Federação Catarinense do Santos. Tem o patrocínio da Escúcia, Fogs, FKS, Kickback, South Falls, Wallen, Ocean King, Tom, Hot Cross e Pousada Reserva, Moçambique e Fidel.